Olha, olha. Capeta! Olha a zona que tá o ônibus. Eu tô filmando. Negueiro, dá um oi pra câmera. Não fala nada. O Negueiro tá mudo hoje. Nossa, um cubo. A cachoeira natural. O que um cubo faz aqui? A cachoeira é natural. Estamos agora na cidade do coração, São Vicente. O irmão do Elton tá boiando ali, olha. Ele não é, ele é vegetariano. Que idiota! Que idiota! Que idiota!